Hello, I'm Professor Stahl, Chairman of the Neuroscience Education Institute. It's a great pleasure to be with you, Brazilian colleagues, partnering with the Brazilian Institute of Psychopharmacology and Pharmacogenetics. Now that we are official partners, we have a number of ideas and projects together, ranging from our undergraduate members to our fellow resident physicians to our senior members in Brazil. We want to bring even more quality content to our colleagues in Portuguese. We wish to further strengthen our ties by preparing several prizes to encourage the study and effort of our members. Don't miss the opportunity to improve your knowledge on the most important topics of the neurosciences. The time is now. Você conhece o Instituto Brasileiro de Psicofarmacologia e Farmacogenética, o BIP? É o primeiro e maior portal EAD de psicofarmacologia e farmacogenética do mundo, direcionado a médicos, residentes, profissionais das áreas de farmácia, biomedicina, psicologia, nutrição, enfermagem, biologia e alunos de graduação de todas estas áreas, com áreas de acesso exclusivo para cada uma das profissões. O BIP tem como objetivo suprir a necessidade de educação continuada nas áreas de psicofarmacologia e farmacogenética e suas áreas correlatas. Sem pausa, pois a ciência não para de evoluir a cada dia. Diversos módulos e aulas disponíveis e atualizadas constantemente, sem prazo para terminar. O BIP engloba aulas presenciais e à distância e tem como objetivo garantir para todos os seus membros o melhor conteúdo, com professores gabaritados em módulos de aprendizado cuidadosamente planejados para atender especificidades e necessidades de cada profissão. O BIP preza em respeitar as orientações dos conselhos éticos e mantendo como meta excelência no ensino, foco na pesquisa e distribuição de recursos para instituições que atuem priorizando o social. Parte da verba será destinada para doação a instituições que atuem com pacientes psiquiátricos e neurológicos e outra parte para patrocinar jovens talentos brasileiros, para apresentar seus trabalhos nos congressos nacionais e internacionais com premiações exclusivas para o autor. Nossos módulos de ensino vão desde a farmacologia básica e genética, passando pelas mais diversificadas áreas das neurociências, chegando na prática clínica dos diversos transtornos psiquiátricos, incluindo também a psiquiatria da infância e adolescência e também na psicogeriatria. Além de todos estes módulos originais feitos por quase 100 professores brasileiros, o BIP, em março de 2019, fechou um acordo inédito com o NEI, o Neuroscience Education Institute, da Califórnia, fundado pelo professor Stahl há quase 20 anos. Essa parceria apresenta um momento acadêmico histórico no Brasil e de extrema relevância para o ensino da neurociência e da psicofarmacologia em língua portuguesa. Sem nenhum custo, todos os membros do BIP automaticamente se tornam membros do NEI e terão direito a acesso total e restrito à área de membros pagos do Neuroscience Education Institute. Com isso, o BIP passa a usufruir dos direitos autorais de todo o conteúdo do portal NEI, sendo permitido a dublagem, legendagem ou adaptação de todo o conteúdo produzido por eles ao longo dos últimos anos para a língua portuguesa dentro do portal do BIP. São mais de 400 horas de atividades da parceria BIP-NEI disponíveis para os membros. Os melhores professores do Brasil e os melhores professores dos Estados Unidos juntos trazendo conteúdo para você melhorar a sua prática clínica dia após dia. Ser membro do BIP significa ter acesso ilimitado e irrestrito também ao NEI. Contando com o nosso chairman, professor Dr. Jair Mari, faremos de tudo para sempre mantermos o alto padrão do Instituto, sem vinculações acadêmicas exclusivas com nenhuma universidade ou ideologia. Professor Jair Mari, atualmente professor titular do Departamento de Psiquiatria da Universidade Federal de São Paulo, referência nacional e internacional na área de saúde mental, levando à excelência a área de ensino e pesquisa, convida a todos vocês a se juntarem a nós neste grande time. Visite nosso site e conheça nossa programação inicial de 2019, com mais de 400 horas de aulas. Venha aprender mais e continuamente sobre psicofarmacologia e farmacogenética conosco. www.psicofarmacologia.com.br